lá, que vai beneficiar o nosso município, o senhor pode ter certeza. O senhor sempre terá os 9 vereadores com o mesmo pensamento seu. E eu acho que, bem frisado pelo senhor, até hoje o senhor tem conseguido todos os projetos à aprovação, né? Então pode ficar tranquilo, a comunidade que aqui nos acompanha, que não vai ser diferente até o término do seu mandato. Se for bom para o município, pode ter certeza que o senhor terá 9 vereadores aprovando os seus projetos. Quero dizer aqui que se as coisas talvez estão um pouco difíceis, um pouco demoradas, não é culpa de vereador, e sim pela burocracia do serviço público, né, prefeito? Então a gente sempre vai dar condições à administração para fazer e desenvolver um excelente trabalho para os munícipes. Obrigado, e virão muitos outros.